Análise da partida, então, da questão comando daí. Vamos lá, chefe. Vai ser realmente a análise da partida. Acho que mais simples das quatro partidas. Realmente, um um jogo que começou praticamente de ponta a ponta ali para a equipe da Dawn vantagem em todas as rotas pegando abates ali no lado norte superior a Syndra também pegando vantagem de farm no meio no topo nada sendo criado o Orne as Kindred conseguindo segurar muito bem o GP e fazendo os avanços na hora certa também solando ali diversas vezes o Binho o próprio Keno conseguiu fazer isso e a Caitlyn colocando pressão na rota inferior levando barricadas GSV andando pressão para a equipe pegar os dragões, então, a análise da partida, sinceramente, de um time só, não representou como foi os outros três jogos, mas realmente a equipe da Adão agora sobrou demais nesse game de STV. É, um, um jogo que coloca esse ponto final na série, acho que pelo mental já estava é, bem desequilibrado mesmo, e a gente sentiu nesse snowball que a Adão foi colocando, muito dano também do Pantam, né? que a gente consegue ver nos gráficos, ele passou ali a dupla da rota inferior, Quase chegou também no Caçador aí no Graves, então é um, é um suporte que se provou nessa escolha, né? A gente tava até comentando durante o draft. Ah, será que ele vai pro mago, vai jogar no range? Não, foi contestar dano e mais dano do que a Leona. Fica ligado, hein, chefe. Acho que vale a pena banir para pegar a Leoninha na Sankets. <laughs>